Olha que safado, gente. Ele gosta de ficar aí no meu pé, quer ver? Ó? Olha o que ele tá fazendo. Olha lá o que ele gosta de fazer, ó. Fazer carinho no meu pé, ó. Você tá fazendo carinho no meu pé, Faísca? Tá fazendo carinho no pé do pai? Tá quase escurecendo já, você não vai dormir não? Ah, mas larga a mão de você ter vergonha. Larga a mão de você ter vergonha. Tá fazendo cócega aí de novo também. Igual dos pelinhos do pé, né, lá. O que será que ele vê nisso aí, gente? Tá fazendo massagem, né? O pai vai ter que dormir. O pai vai dormir. Bicho sem vergonha. Terrível, gente.